nosso espelho. Olha o nosso espelho aí, meu povo. Venha saborear o melhor do churrasquinho móvel da cidade. Olha que nosso espeto chegou e veio pra lhe avisar que tem um espetinho de carne e muito mais que você precisa. Olha aí o churrasquinho de porco, de frango, linguiça e coração. E bateu aquela fome, chega pra cá, meu irmão. Olha que nosso espeto tem, nosso espeto tem lanche, tem cerveja e torresmo também. Olha aí que nosso espeto tem, nosso espeto tem lanche, tem cerveja e torresmo também. Olha aí que nosso espeto chegou e veio pra lhe avisar que temos espetinho de carne e muito mais que você precisa. Olha aí o churrasquinho de porco, de frango, linguiça e coração. Se bateu aquela fome, chega pra cá, meu irmão. Olha aí que nosso espeto tem, nosso espeto tem lanche, tem cerveja e torresmo também. Olha aí que nosso espeto tem, nosso espeto tem lanche, tem cerveja e torresmo também. E olha aí, olha aí, olha aí, olha aí, nosso espeto está aqui. E olha aí, olha aí, olha aí, olha aí, nosso espeto está aqui. E olha aí, olha aí, olha aí, olha aí, nosso espeto está aqui. E olha aí, olha aí, olha aí, olha aí, nosso espeto está aqui. E se você estiver precisando de um bom churrasqueiro, ligue para 996 27 8211. Esse sim faz o melhor do churrasco.